Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Quer aprender a desarmar uma bomba? Tropas liberadas. O jogador foi reconectado.
Que egoísta. Killing spree. Double kill, parede azul. Neutralizado. Yeah.
Neutralizado. Da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. Invencível.
avançar. Azul. A torre da equipe azul foi destruída. Killing spree. Para a equipe azul.
Killing spree. Destruído. Neutralizado. Killing spree. A torre
parte da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. O invocador saiu do jogo. O invocador saiu do jogo. O invocador saiu do jogo.